agora ou vai embora. Baby, não sou a princesa. Na verdade, eu nunca tinha imaginado que eu teria essa oportunidade. Pra mim é uma honra poder gravar com ela, uma pessoa que eu admiro muito. Também agora tô muito feliz que o mercado latino tá crescendo. Então lançar uma música que tem o espanhol, que é um reggaeton, é muito bom pra minha carreira. E tá dando resultado, que eu sou muito feliz.